E aí galera do YouTube, Irado Games aqui trazendo mais um vídeo. E hoje galera, estou aqui para fazer um vídeo de Rainbow Six Siege. E hoje, vamos... Pera aí. Deu acertei. Vamos jogar Rainbow Six Siege, né? E o Rainbow Six Siege deu uma atualizada. E como vocês já podem perceber, a Twitch já começa com o drone de choque. Mas o ruim disso é que não dá tipo pra pular, não dá pra... Não dá pra desviar muito dos caras, não. 10 segundos pra inserção. É tipo, agora. Acho que se desse pra pular até conseguiria, mas não dá. Bom, galera, esse vídeo aqui eu vou tentar postar em 60 frames, tá? E vamos lá. Se demorar muito, galera, eu não vou perder muito tempo e já botar em outra qualidade, tá? O cara não quebra a câmera. Ok. E veio o mapa, né? Veio o mapa favela dessa vez. É um mapa bastante legal. É um mapa bem grande. Vamos achar uma posição melhor, que agora tá difícil. Matei. Matei, boa. Smoke end. Nossa. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Minha área, as bombas protegidas. Começou mais uma aqui, galera. Vamos lá. Um negócio da choque aqui e um lá aqui, boa. Tá, tem que forçar mais. Porque é bastante parede pra quebrar, né? Bird. Caraca. O cara botou a Zelep bem na hora que o Glass tava. Tá.
Nossa, resta um inimigo, um aliado restante. Ai caralho, ah, eu ia atacar a C4. Tá lá na plantação de ma. Preciso utilizar seu drone pra localizar as bombas. Bom, galera, começou mais uma partida. Talvez seja a última, se a gente ganhar. Então vamos lá. Acho que não é nesse prédio. Quer dizer, prédio não é. Não sei bem o que, que é isso. Peraí, tem uma bomba aqui. O drone localizou uma bomba. Ah, não fui eu que spotei. Faltam 10 segundos. 5 segundos para a inserção. Ah. O desativador foi recuperado. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Drone pronto. Sou eu que tô com o negócio de desarmar. Não vou querer. O desativador. O desativador está seguro agora. Pelo menos os caras não pegam Valkyrie. Eu fiz isso mesmo só pra deixar os caras com medo. Só porque eu ia meter a cara. Tem alguma câmera? A minha. Deixa eu ver. Cadê o cara da bomba? Não, oito. Na B não tem ninguém. Boa. Gente. Mas galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não se esqueça do like. Então é isso aí.